A Bíblia, conhecida por suas histórias de fé, amor e redenção, também carrega consigo narrativas sombrias e perturbadoras que revelam o lado mais sombrio da humanidade. Entre essas histórias, poucas são tão chocantes e moralmente desafiadoras quanto a de Juízes, capítulo 19. Nesta passagem, somos confrontados com uma tragédia que envolve traição, covardia e violência extrema. A história da concubina do Levita em GBA expõe a profunda degradação de uma sociedade que havia se afastado de seus valores morais fundamentais. O impacto deste relato é tão grande que quase resultou em uma guerra civil em Israel, colocando em risco a existência de uma das doze tribos. O que torna esta história especialmente poderosa é o quão distante ela parece de outras narrativas bíblicas mais conhecidas. Não estamos lidando com heróis de fé ou grandes milagres divinos, mas sim com uma sociedade que atingiu o fundo do poço moral. A brutalidade vivida pela concubina e a covardia do levita, que deveria protegê-la, revelam a gravidade da decadência moral de Israel naquela época. O livro de juízes nos apresenta uma espiral descendente. Onde cada geração parece se afastar mais de Deus e de suas leis, culminando neste trágico episódio. A partir do versículo 1 de Juízes, capítulo 19, o texto nos alerta para o período de anarquia que dominava Israel. Naqueles dias não havia rei em Israel. Cada um fazia o que parecia reto aos seus próprios olhos. Juízes 19, versículo 1. Este versículo não só situa a história em um momento específico, mas também aponta para a ausência de liderança espiritual e moral no povo de Deus. É um prenúncio de que o caos social e moral estava prestes a dominar a narrativa. Este relato não é apenas uma história antiga de violência e caos. Ele também serve como um aviso poderoso para os leitores de todas as eras sobre os perigos de uma sociedade que abandona seus princípios morais e se entrega ao relativismo. O que aconteceu em GBA é uma lembrança sombria de até onde a depravação humana pode chegar quando não há uma estrutura moral clara ou um compromisso com a justiça e a compaixão. No decorrer deste roteiro, iremos explorar cada detalhe desta trágica história e suas consequências devastadoras. Desde a jornada do levita e sua concubina até a horrível violência cometida pelos homens de Gibeá, cada passo desta narrativa trará reflexões profundas sobre moralidade, justiça e o papel da liderança divina em uma sociedade. Para entender plenamente a história da concubina do Levita, é crucial mergulharmos no contexto histórico e social em que os eventos de Juízes 19 ocorreram. Este foi um período turbulento na história de Israel, marcado pela ausência de uma liderança centralizada e pela constante ameaça de opressão estrangeira. O povo de Israel havia se afastado das leis de Deus, caindo em ciclos de apostasia, onde adoravam deuses estrangeiros e se misturavam com as práticas pagãs das nações vizinhas. O livro de juízes que precede a história dos reis em Israel descreve uma época em que o povo, sem um líder forte, fazia o que parecia certo aos seus próprios olhos. Juízes capítulo 19, versículo 1. Esse comportamento não só indicava uma falta de coesão social, mas também uma decadência moral. Em várias passagens deste livro, é enfatizado que sem a orientação de Deus ou de um governante temente a ele, a sociedade mergulhava no caos e na desordem. O povo se afastava da aliança com Yahvé, adotando ídolos e práticas imorais. A idolatria estava se espalhando rapidamente entre os israelitas. Deuses como Baal e Astarote eram adorados em detrimento de Yahvé, o Deus verdadeiro que os havia libertado do Egito. A desobediência generalizada às leis divinas enfraquecia não só a relação entre o povo e Deus, mas também a coesão entre as próprias tribos de Israel. Essa desunião criou um ambiente de desconfiança e violência, onde as tribos frequentemente entravam em conflito umas com as outras. A ausência de um rei, mencionada repetidamente no livro de juízes, não é apenas uma observação política. Reflete, sobretudo, a rejeição de Deus como Rei Supremo de Israel. Ao rejeitar a soberania divina, o povo abriu as portas para o colapso moral que vemos nesta história. Juízes 19 é, portanto, uma janela para essa decadência e um aviso do que acontece quando uma nação abandona seus valores fundamentais. Este era o ambiente no qual a história da concubina do Levita se desenrolou. Um Israel desordenado, sem liderança e onde os valores morais estavam desaparecendo. A tragédia que acontece em Gibeá é o reflexo direto deste cenário de declínio espiritual e social, onde a justiça se torna uma sombra distante e a violência reina. A história do levita e sua concubina começa de maneira aparentemente comum, mas logo revela a profundidade do caos que dominava a sociedade israelita. O Levita, um homem da tribo de Levi, era parte de um grupo consagrado ao serviço religioso, com a responsabilidade de ensinar as leis de Deus e guiar o povo na adoração. No entanto, mesmo entre os Levitas, que deveriam ser exemplos de moralidade, encontramos sinais de uma deterioração espiritual. O relacionamento entre o Levita e sua concubina estava claramente em crise. De acordo com o texto de Juízes capítulo 19, a concubina do Levita se irritou com ele e o deixou, retornando à casa de seu pai em Belém. A expressão hebraica usada para descrever a separação pode sugerir que ela cometeu infidelidade, mas há debate entre os estudiosos se isso deve ser entendido literalmente ou apenas como uma metáfora para seu abandono. Juízes 19, versículo 2 Seja qual for o caso, o relacionamento estava abalado e ela permaneceu na casa de seu pai por quatro meses. O fato de o Levita ter esperado tanto tempo antes de buscar sua concubina levanta várias questões. Por que ele esperou quatro meses? Estaria ele realmente interessado em reconciliar-se? Ou havia outros motivos por trás de sua jornada? O texto nos diz que ele foi buscá-la para falar ao seu coração, o que poderia sugerir um desejo de reconciliação. Mas os eventos que se seguem levantam dúvidas sobre suas verdadeiras intenções. A posição social da concubina também merece destaque. Embora fosse considerada uma esposa, seu status era inferior ao de uma esposa principal. No contexto da época, concubinas tinham menos direitos e proteções, e suas vidas muitas vezes eram tratadas com menor valor. Essa desigualdade social e o tratamento da concubina ao longo da história refletem o desprezo generalizado pelas mulheres em Israel durante este período. Assim, a história da concubina do levita é, desde o início, uma narrativa sobre relações quebradas, não apenas entre o levita e sua concubina, mas entre o povo de Israel e Deus. A crise entre o casal é apenas o reflexo de uma crise maior, a crise moral e espiritual, que estava corroendo o coração da nação. Após quatro meses de separação, o levita finalmente decide buscar sua concubina em Belém, na casa de seu pai. Essa jornada marca o início de uma série de eventos que culminarão na tragédia em Gibeá. O texto bíblico de Juízes, capítulo 19, nos informa que o levita partiu com um servo e dois jumentos, preparado para uma longa viagem. Essa decisão de buscar a concubina, embora possa parecer um gesto de reconciliação, levanta questões sobre as motivações reais do levita. Quando o levita chegou à casa do pai da concubina, foi recebido com grande hospitalidade. O sogro ficou extremamente contente em vê-lo e o persuadiu a ficar por vários dias, oferecendo comida e bebida em abundância. Este ato de hospitalidade reflete os valores tradicionais do antigo Oriente Próximo, onde acolher bem os viajantes era considerado um dever sagrado. No entanto, o contraste entre essa recepção calorosa e os eventos que estão por vir é gritante. O sogro insistiu repetidamente para que o levita prolongasse sua estadia. Ele oferecia sempre mais um dia de conforto e festa. Essa insistência em manter o levita e sua concubina em casa pode ser vista como um presságio, uma tentativa desesperada de adiar o inevitável. O que o sogro talvez temesse, o destino sombrio que aguardava o casal, estava prestes a se revelar. Cinco dias se passaram antes que o levita finalmente decidisse partir. A hospitalidade exuberante que ele desfrutou contrasta fortemente com a brutalidade e a falta de compaixão que encontrará mais tarde em GBA. Este momento serve como um ponto de transição na narrativa, onde o leitor, assim como os personagens, ainda está imerso em uma falsa sensação de segurança, sem imaginar o que está por vir. A decisão de partir no final da tarde foi fatal. Embora o sogro tentasse persuadi-los a esperar até o dia seguinte, alertando sobre os perigos de viajar à noite, o levita insistiu em seguir viagem. Essa escolha imprudente os coloca em uma posição de extrema vulnerabilidade, levando-os diretamente ao coração da tragédia. A hospitalidade que o levita e sua concubina receberam na casa do sogro em Belém, é um elemento importante da narrativa. Ela representa o último momento de paz e segurança antes que a violência e a tragédia tomem conta da história. Durante cinco dias, o sogro ofereceu uma generosa acolhida, insistindo para que o levita ficasse mais tempo. Essa hospitalidade era não apenas uma expressão de gentileza, mas também um reflexo dos valores culturais do antigo Oriente Próximo. A insistência do sogro para que o levita permanecesse é um sinal de sua preocupação genuína. Viajar à noite era extremamente perigoso naquela época e o sogro estava ciente dos riscos. Animais selvagens, bandidos e outros perigos tornavam as estradas traiçoeiras, especialmente para um grupo pequeno e desprotegido. No entanto, o levita. Talvez por orgulho ou impaciência, decidiu seguir viagem contra o conselho do sogro. Essa hospitalidade calorosa e quase excessiva contrasta com a falta de hospitalidade que o levita e sua concubina encontrariam mais tarde em Gibeá. Enquanto o sogro fez de tudo para garantir o bem-estar de seus hóspedes, os habitantes de Gibeá fariam o oposto, ignorando completamente o dever de proteger os viajantes. Essa justa posição entre os dois episódios destaca a degradação moral que estava presente em algumas partes de Israel. A insistência em oferecer comida e bebida abundante também pode ser interpretada como uma tentativa inconsciente de adiar o inevitável. O sogro parecia estar ciente de que algo terrível estava por vir. E sua insistência para que o levita ficasse mais tempo pode ser vista como uma tentativa desesperada de protegê-los da tragédia que ele talvez temesse. No quinto dia, quando o levita finalmente partiu, uma sensação de presságio pairava no ar. O leitor, conhecendo a sequência dos eventos, entende que a hospitalidade do sogro foi o último momento de refúgio e paz antes que a tragédia se abatesse sobre o grupo. Ao partir de Belém, no final da tarde, o levita tomou uma decisão que se provaria trágica. A jornada noturna em direção a GBA foi marcada por uma crescente sensação de perigo. Naqueles tempos, viajar à noite era considerado extremamente arriscado. Não havia estradas seguras como as que conhecemos hoje. As trilhas eram isoladas e frequentemente assoladas por bandidos ou animais selvagens. As sombras da noite representavam mais que escuridão física. Elas simbolizavam o caos e a vulnerabilidade que logo tomariam conta da narrativa. O sogro havia alertado o levita sobre os riscos de viajar à noite. Ele insistiu para que ficassem mais um dia, pois, com o sol já se pondo, o risco de encontrar perigos na estrada era muito maior. No entanto, o levita, ignorando os conselhos de seu sogro, preferiu partir. Essa escolha reflete uma mistura de impaciência e orgulho e coloca a vida de todos em risco. O que poderia ter sido evitado com uma simples noite de descanso se transforma em uma tragédia inevitável. À medida que o grupo avançava pela estrada, o sol desaparecia completamente no horizonte, deixando-os à mercê dos perigos noturnos. A tensão aumenta na narrativa, com o leitor ciente de que algo terrível está para acontecer. A decisão do levita de continuar a jornada em vez de buscar abrigo é um exemplo claro de sua imprudência. Esse momento crítico na história é o ponto em que as escolhas humanas conduzem os personagens a um destino sombrio. Chegando a Jebus, o nome antigo de Jerusalém, o servo do levita sugeriu que eles parassem ali para passar a noite. Contudo, o levita recusou, afirmando que não entraria em uma cidade de estrangeiros. Não entraremos em uma cidade de estrangeiros que não sejam filhos de Israel. Juízes 19, versículo 12. Ele preferia arriscar-se mais algumas horas de viagem para alcançar uma cidade israelita, acreditando que lá encontraria hospitalidade e segurança. A ironia desse momento, como o leitor verá mais adiante, é que Gibeá, uma cidade israelita, será o cenário de uma das maiores brutalidades da Bíblia. Essa decisão de evitar os estrangeiros para buscar abrigo entre os israelitas acaba sendo uma escolha trágica. A cidade israelita, que deveria ser um refúgio, se mostrará mais corrupta e perigosa do que a cidade pagã que o levita evitou. Este contraste serve como um alerta sobre a decadência moral de Israel naquele tempo, onde o povo de Deus havia se afastado tanto de seus valores que já não era mais seguro entre eles. Ao cair da noite, o levita, sua concubina e o servo finalmente chegaram à cidade de Gibeá, que pertencia à tribo de Benjamim. Gibeá, uma cidade israelita, deveria ser um lugar de hospitalidade, onde os costumes de receber viajantes e proteger aqueles que precisavam de abrigo eram sagrados. No entanto, ao contrário do que se esperava, a recepção foi fria e indiferente. O grupo, exausto e vulnerável, permaneceu na praça da cidade, esperando que alguém oferecesse um lugar para passarem a noite. Mas para sua surpresa, ninguém se apresentou. No antigo Oriente Próximo, a hospitalidade era uma prática essencial. Deixar viajantes passarem a noite ao relento não era apenas uma falha de cortesia, mas uma transgressão moral grave. A cidade de Gibeá, portanto, já demonstra sinais de decadência logo no início da história. Não oferecer abrigo a um viajante era um sintoma de uma sociedade que havia perdido o senso de dever e compaixão para com o próximo. A indiferença dos habitantes de Gibeá pressagia os horrores que estavam por vir. Esse momento em que o levita e seu grupo ficam à mercê, esperando a hospitalidade que nunca vem, marca uma quebra profunda nos valores de Israel. A expectativa era de que uma cidade israelita, pertencente a uma das tribos do povo escolhido por Deus, agisse com bondade e justiça. Em vez disso, Gibeá se torna um símbolo da corrupção e do afastamento de Deus, onde os valores que outrora guiavam a nação foram deixados de lado. A espera na praça também intensifica a tensão da narrativa. O silêncio e a ausência de hospitalidade criam um ambiente de incerteza, com o leitor antecipando o desastre iminente. Este é o momento em que a segurança esperada se transforma em vulnerabilidade. A cidade de Gibeá, que deveria ser um lugar de acolhimento, se torna o cenário de um dos episódios mais sombrios das escrituras. Finalmente, ao cair da noite, um homem idoso, que estava retornando do trabalho no campo, passou pela praça e notou o grupo de viajantes. Este homem, um estrangeiro que vivia em Gibeá, foi o único a oferecer hospitalidade. A sua bondade contrasta fortemente com a indiferença dos habitantes locais. Ele representa o último vestígio de moralidade em uma cidade que havia se corrompido. Esse contraste é crucial para destacar a degradação da sociedade israelita naquele período. A recusa dos habitantes de Gibeá em oferecer hospitalidade ao levita e seu grupo é um símbolo claro da decadência moral que assolava Israel naquele tempo. A prática da hospitalidade, profundamente enraizada nas culturas do Oriente Próximo, era considerada não apenas uma virtude, mas um dever sagrado. Receber bem um viajante era visto como um ato de justiça e compaixão, e sua ausência era um indicativo de uma sociedade que havia perdido seu senso de dever para com o próximo. Em várias partes da Bíblia, encontramos exemplos de hospitalidade sendo louvada como um traço de retidão. Abraão, por exemplo, foi abençoado por Deus por sua generosidade ao receber estranhos em sua casa. Gênesis capítulo 18, versículos 1 a 8. No entanto, em Gibeá, uma cidade israelita, vemos o oposto. A omissão de hospitalidade aqui não é apenas uma falha social, mas uma evidência de que a cidade havia se afastado das leis de Deus. Este momento serve como um microcosmo do estado espiritual de Israel. A falta de hospitalidade reflete uma sociedade em colapso moral onde a indiferença em relação ao sofrimento alheio se torna comum. Gibeá, uma cidade pertencente à tribo de Benjamim, deveria ser um exemplo dos valores israelitas. Mas, ao contrário, simboliza a queda desses valores. A cidade, que deveria ser uma extensão da aliança de Deus com Israel, se transformou em um lugar de corrupção. A decisão do levita de buscar abrigo em Gibeá, em vez de Jebus, baseada na ideia de que seria mais seguro entre os israelitas, revela-se irônica. Ao evitar uma cidade pagã por medo de não encontrar hospitalidade, ele se depara com algo muito pior em Gibeá, a ausência total de compaixão e o início de uma série de horrores. O contraste entre o dever sagrado da hospitalidade e sua negação em Gibeá é um lembrete poderoso do quão distante Israel havia se desviado de seus caminhos. Este evento inicial prepara o terreno para o caos e a violência que se seguem. A ausência de hospitalidade em Gibeá não é apenas uma questão de conforto, é um reflexo da ausência de justiça e moralidade em uma cidade que supostamente seguia as leis de Deus. É uma advertência clara para o leitor. Quando uma sociedade abandona seus valores essenciais, a decadência moral e o sofrimento são inevitáveis. No meio de tanta indiferença, um velho retornando do campo se torna a única esperança para o levita e seu grupo. Este homem, um estrangeiro que havia se estabelecido em Gibeá, estava familiarizado com os costumes de hospitalidade. E, ao ver os viajantes desamparados na praça, ofereceu-lhes abrigo em sua casa. Deixe-me prover tudo o que você precisa, apenas não passe a noite na praça. Juízes 19, versículo 20. Disse o velho, revelando sua preocupação genuína com a segurança do levita e sua concubina. O contraste entre o velho e os habitantes de Gibeá não poderia ser mais acentuado. Enquanto os moradores locais ignoraram seu dever de oferecer hospitalidade, o velho, um estrangeiro, agiu de acordo com os valores tradicionais de Israel. Ele representa o último vestígio de moralidade em uma cidade que havia se corrompido profundamente. Sua bondade e generosidade, mesmo sendo um forasteiro, Ressaltam a degradação dos israelitas que, pertencendo à tribo de Benjamim, deveriam ser exemplos de retidão. O velho ofereceu mais do que apenas um teto, ele ofereceu proteção e segurança. Naquela época, hospedar um viajante implicava em assumir a responsabilidade por sua segurança. O ato de convidar o levita e seu grupo para dentro de sua casa não era apenas uma questão de hospitalidade, mas também de responsabilidade moral. Ele sabia que deixá-los na praça durante a noite os exporia a perigos. E sua ação reflete seu compromisso com os valores de compaixão e justiça. Ao convidar o levita para sua casa, o velho não apenas provê abrigo físico, mas também estabelece uma conexão moral. Ele se torna, naquele momento, o protetor do grupo, em contraste com os moradores de GBA, que se mostraram indiferentes. No entanto, essa hospitalidade, embora genuína, será insuficiente para deter o horror que está prestes a ocorrer. O velho hospitaleiro serve como um lembrete de que, mesmo em tempos de decadência, ainda existem indivíduos que preservam os valores de justiça e compaixão. No entanto, sua hospitalidade, por mais bem intencionada que seja, não será capaz de impedir o desenrolar dos eventos sombrios que estão por vir. Este momento de calma na casa do velho será brevemente interrompido pela brutalidade que está prestes a ocorrer nas ruas de Gibeá. Enquanto o levita, sua concubina e o velho desfrutavam da hospitalidade dentro da casa, um grupo de homens perversos de Gibeá cercou a residência. O texto bíblico descreve esses homens como filhos de Belial, uma expressão que denota extrema maldade e impiedade. Juízes 19, versículo 22. Esses homens, tomados pela depravação, começaram a bater violentamente na porta, exigindo que o levita fosse entregue a eles para que pudessem abusar sexualmente dele. Esta cena ecoa fortemente a narrativa de Sodoma e Gomorra, descrita em Gênesis capítulo 19. Onde os homens de Sodoma exigem que os anjos, hospedados na casa de Ló, sejam entregues para abuso sexual. A semelhança entre os dois episódios é deliberada. O autor bíblico está traçando um paralelo entre Gibeá e Sodoma, sugerindo que Israel havia se degenerado ao nível das cidades mais infames e corruptas da história bíblica. A cidade de Gibeá, pertencente ao povo de Deus, havia se tornado tão perversa quanto as nações pagãs. A resposta do velho à multidão é ao mesmo tempo comovente e perturbadora. Ele sai de sua casa e implora aos homens de Gibeá que não façam tal maldade. Não, meus irmãos, não cometais tão grande maldade. Juízes 19, versículo 23, ele implora. O fato de o velho se referir a esses homens como irmãos demonstra sua tentativa de apelar para algum senso de moralidade ou compaixão. No entanto, sua oferta subsequente de entregar sua própria filha virgem e a concubina do levita, em lugar dele, revela a profundidade da crise moral em que estavam imersos. A multidão de gibeano, no entanto, não deu ouvidos aos apelos do velho. Estavam determinados a cometer o ato hediondo que desejavam. Este momento de fúria e perversidade coletiva marca o ponto de virada na narrativa, onde a decadência moral de Israel é exposta em toda a sua brutalidade. A cidade de Gibeá, outrora parte do povo escolhido por Deus, agora age com mais crueldade do que as cidades pagãs que Israel havia sido instruído a destruir. O velho, em sua tentativa desesperada de proteger o levita, falha em impedir o desenrolar da tragédia. A violência que se segue é uma consequência direta da corrupção de Gibeá. E do colapso dos valores morais em Israel. A recusa da multidão em aceitar qualquer compromisso revela que, em uma sociedade que abandonou seus princípios, a violência se torna inevitável e incontrolável. Diante da brutalidade iminente, o verdadeiro caráter do levita se revela em um ato de covardia indescritível. Em vez de proteger sua concubina, como seria esperado de alguém em sua posição, ele a entrega à multidão enfurecida para salvar a si mesmo. Este é, sem dúvida, o momento mais chocante e perturbador da narrativa. A concubina, que deveria ser protegida por seu senhor, é oferecida como um sacrifício para apaziguar os homens de Gibeá. A covardia do levita é revelada de forma crua e dolorosa. Este ato de entregar a concubina à multidão reflete não apenas a covardia do levita, mas também a degradação moral de Israel como um todo. A mulher que já tinha um status social inferior como concubina é tratada como um objeto descartável. A decisão do Levita não apenas desrespeita a dignidade da mulher, mas também expõe a fraqueza de sua moralidade. Ele, que deveria ser um exemplo de liderança espiritual como membro da tribo de Levi, falha em proteger aqueles sob sua responsabilidade. A multidão de Gibeá, ao receber a concubina, abusa dela de forma brutal durante toda a noite. A violência cometida contra essa mulher é descrita de forma direta e perturbadora no texto bíblico. E conheceram-na e abusaram dela toda a noite até pela manhã. Juízes 19, versículo 25. Esta passagem revela a total desumanização a que a concubina foi submetida. Sua dor e sofrimento são o resultado da falha coletiva de proteção e moralidade, tanto do levita quanto dos homens de Gibeá. Quando a manhã finalmente chega, a multidão libera a concubina, que cambaleia de volta à casa onde o levita estava hospedado. A imagem da concubina caindo à entrada da casa, com as mãos na soleira da porta, é uma das cenas mais dolorosas e emblemáticas da Bíblia. O levita, ao sair pela manhã, encontra sua concubina caindo de exaustão e dor, e sua reação é de uma insensibilidade estarrecedora. Levanta-te e vamos-nos. Juízes 19, versículo 28. Ele diz sem nenhum sinal de compaixão ou remorso a covardia do levita ao entregar sua concubina e depois tratá la com tamanha indiferença expõe uma falha profunda no caráter dele e por extensão na sociedade israelita da época este momento marca o ponto em que o sofrimento individual da concubina se torna o catalisador para uma tragédia nacional a falha em proteger os vulneráveis e a aceitação da violência como algo normal abrem as portas para as consequências devastadoras que se seguirão. A noite que se seguiu à entrega da concubina à multidão de Gibeá foi marcada por uma violência indescritível. Os homens da cidade, movidos pela depravação, abusaram dela até o amanhecer, em uma das cenas mais brutais descritas nas escrituras. A violência não é apenas física, mas também moral, pois reflete o colapso de uma sociedade que abandonou completamente seus valores fundamentais. A concubina, já desvalorizada como mulher e esposa secundária, é tratada como um objeto sem qualquer direito ou dignidade. A Bíblia descreve essa noite com uma clareza que choca o leitor, e abusaram dela toda a noite até pela manhã. Juízes 19, versículo 25. Não há tentativa de suavizar ou ocultar a brutalidade dos atos cometidos. O texto quer que o leitor entenda a profundidade da depravação humana e o impacto devastador que essa violência teve sobre a vítima. A concubina é, ao mesmo tempo, uma personagem individual e um símbolo do que acontece quando uma sociedade abandona a justiça e a moralidade. Quando o amanhecer finalmente chega, os agressores a libertam. A concubina, debilitada e agonizante, consegue apenas arrastar-se até a entrada da casa onde o levita estava hospedado. O texto nos dá a imagem angustiante de uma mulher destruída física e emocionalmente, caindo à porta, com as mãos na soleira. Como se implorasse por ajuda, mas a ajuda nunca chega. A narrativa nos faz sentir o peso do silêncio e da indiferença. O levita, que deveria ter sido seu protetor, a abandonou para enfrentar sozinha o horror daquela noite. O silêncio do texto sobre o estado emocional da concubina é ensurdecedor. Não sabemos seus pensamentos, seus sentimentos ou suas últimas palavras. Ela é, tragicamente, uma vítima silenciosa, cujas vozes e direitos foram negados desde o início. Sua morte, ao que tudo indica, ocorre ali, na soleira da porta, no limiar entre a vida e a morte, entre a proteção que nunca veio e a violência que lhe foi imposta. Ao amanhecer, o levita sai da casa para continuar sua viagem. Ao ver sua concubina caída à entrada, ele não demonstra compaixão ou tristeza. Sua reação fria e calculista é chocante. Levanta-te e vamos-nos. Juízes 19, versículo 28. Quando ela não responde, ele a coloca sobre seu jumento e parte. Esta insensibilidade é um testemunho não só da falha do levita, mas de uma sociedade inteira que havia perdido o respeito pela dignidade humana. Após retornar para casa com o corpo sem vida de sua concubina, o levita comete um ato que vai além da compreensão. Ele pega uma faca e, em um gesto macabro, Corta o corpo de sua concubina em doze pedaços, enviando cada pedaço para uma das doze tribos de Israel. Este ato é descrito de maneira fria no texto bíblico, e dividiu-a com a faca em doze partes, e enviou-a por todos os termos de Israel. Juízes 19, versículo 29. O desmembramento da concubina, após sua morte, não é apenas uma tentativa de chamar atenção para o crime, é uma violação adicional de sua dignidade. O ato do levita é uma espécie de chamado à vingança. Ao enviar os pedaços do corpo de sua concubina às tribos de Israel, ele está fazendo um apelo para que toda a nação se levante em indignação contra os habitantes de Gibeá. A mensagem implícita é clara. Vejam o que aconteceu em Israel e não permitam que isso passe impune. No entanto, o gesto também levanta questões sobre as verdadeiras motivações do levita. Estaria ele realmente buscando justiça para sua concubina ou estaria mais preocupado com sua própria honra e reputação? O desmembramento da concubina é um ato de extrema brutalidade, mesmo em um momento de crise. Este gesto macabro é uma evidência da perda completa de qualquer senso de respeito pela vida humana. O levita, que já havia falhado em proteger sua concubina, agora a transforma em uma ferramenta para incitar vingança. Sua ação desperta a indignação de toda a nação, mas também expõe sua insensibilidade e falta de compaixão. Quando as doze tribos de Israel recebem os pedaços do corpo da concubina, a reação é imediata. Nunca se viu nem se fez tal coisa desde o dia em que os filhos de Israel subiram da terra do Egito até hoje. Juízes 19, versículo 30. O choque e a indignação uniram o povo de Israel, que rapidamente reconheceu a gravidade do crime e a necessidade de uma resposta. No entanto, essa resposta será marcada por uma sede de vingança que quase resultará na destruição de uma tribo inteira. O ato do Levita levanta questões difíceis sobre justiça e vingança. Ao desmembrar o corpo da concubina, ele perpetua a violência e a brutalidade que já haviam sido infligidas a ela. Em vez de buscar um caminho de justiça e reconciliação, o Levita opta por inflamar a fúria das tribos de Israel, o que resultará em um conflito devastador. O chamado macabro do levita provocou uma reação unânime em Israel. As doze tribos, chocadas com a brutalidade do crime, se uniram em indignação. De Dan até Berseba, todo o Israel se levantou como um só homem, Juízes 20, versículo 1, decididos a fazer justiça contra os habitantes de Gibeá. Esta união nacional, em resposta ao crime, foi algo sem precedentes. Especialmente em uma época em que as tribos frequentemente agiam de forma independente e até conflitante. A indignação coletiva das tribos israelitas é uma resposta ao horror do que aconteceu com a concubina. No entanto, a natureza dessa indignação logo se transformaria em uma sede de vingança que levaria a consequências ainda mais devastadoras. O crime cometido em GBA havia tocado um nervo profundo na consciência nacional e as tribos estavam determinadas a erradicar esse mal de Israel. No entanto, a pergunta que surge é até onde essa busca por justiça poderia ser distorcida por sentimentos de vingança e orgulho tribal. As tribos se reuniram em Mispa, onde ouviram o relato do levita sobre os eventos em Gibeá. O levita, no entanto, omitiu sua própria responsabilidade na tragédia. Ele não mencionou que havia entregue sua concubina à multidão em um ato de covardia. Em vez disso, se apresentou como uma vítima inocente, culpando exclusivamente os homens de Gibeá. Essa omissão é significativa, pois desvia a atenção das falhas morais do levita e concentra toda a ira nas ações dos homens de Benjamim. Após ouvir o relato, as tribos de Israel exigiram que os homens culpados de Gibeá fossem entregues para serem julgados e executados. Entreguem-nos os homens, os filhos de Belial, que estão em Gibeá, para que os matemos e eliminemos o mal de Israel. Juízes 20, versículo 13. Foi a demanda das tribos. Este pedido razoável de justiça poderia ter resolvido a questão de maneira mais controlada, punindo diretamente os responsáveis pelo crime. No entanto, a tribo de Benjamim recusou-se a entregar os culpados. Em vez de colaborar com o restante de Israel, os benjamitas optaram por proteger os criminosos de sua cidade. Esta decisão de proteger os culpados em vez de fazer justiça marcou o início de um conflito que rapidamente se transformaria em uma guerra civil. A tribo de Benjamim preferiu arriscar-se a um confronto armado com todas as outras tribos de Israel a admitir seus erros e entregar os homens de Gibeá. A guerra civil que se seguiu entre a tribo de Benjamim e o restante de Israel foi uma das mais sangrentas e devastadoras na história do povo de Deus. O que começou como uma busca por justiça, logo se transformou em um conflito que quase resultou na extinção de uma das doze tribos de Israel. O exército de Israel, composto por 400 mil homens de guerra, Juízes 20, versículo 17, enfrentou os 26 mil guerreiros da tribo de Benjamim. A disparidade numérica era imensa, mas os benjamitas conseguiram infligir grandes baixas nos dois primeiros dias de batalha. Nos dois primeiros dias, a tribo de Benjamim, apesar de ser numericamente inferior, conseguiu repelir os ataques das outras tribos de Israel. O texto bíblico relata que os benjamitas mataram 22 mil israelitas no primeiro dia de batalha e 18 mil no segundo, juízes 20, versículos 21 e 25. Estas derrotas iniciais surpreenderam as outras tribos e as levaram a questionar se estavam agindo corretamente. A desmoralização tomou conta do exército de Israel que então buscou orientação divina. Diante das derrotas, os israelitas voltaram-se para Deus, perguntando se deviam continuar a lutar contra seus irmãos benjamitas. A resposta divina foi afirmativa: Subi, porque amanhã os entregarei nas vossas mãos. Juízes 20, versículo 28. Com esta orientação, os israelitas mudaram sua estratégia, armando uma emboscada para os benjamitas no terceiro dia de batalha. Este novo plano resultou em uma vitória esmagadora para as tribos de Israel. A emboscada foi devastadora para Benjamim. Quando os guerreiros de Benjamim foram atraídos para fora de Gibeá, o exército de Israel invadiu a cidade e a destruiu. A batalha resultou na morte de quase todos os guerreiros de Benjamim. Apenas 600 homens conseguiram fugir e se esconder no deserto, enquanto o restante da tribo foi completamente aniquilado. A escala de destruição foi tal que não apenas os guerreiros foram mortos, mas também as mulheres e crianças das cidades de Benjamim foram massacradas. Esta guerra civil brutal e sangrenta ilustra o quão rapidamente a justiça pode se transformar em vingança descontrolada. O desejo inicial de punir os culpados se transformou em uma fúria que quase levou à extinção de uma das tribos de Israel. A destruição foi tão completa que ao final do conflito restaram apenas 600 homens benjamitas e a tribo de Benjamim estava à beira do colapso. A guerra civil devastadora é um lembrete poderoso de como o orgulho e a vingança podem destruir não apenas indivíduos, mas também nações inteiras. Após a destruição quase total da tribo de Benjamim, as outras tribos de Israel começaram a perceber o que haviam feito. O arrependimento tardio tomou conta da nação. Embora inicialmente tivessem buscado justiça para a concubina assassinada, os israelitas agora se encontravam diante da quase extinção de uma de suas tribos irmãs. O remorso por terem levado o conflito tão longe começou a crescer. Eles perceberam que, em sua fúria, haviam cometido um erro trágico e quase irreparável. O sentimento de luto e arrependimento foi expressado de forma clara quando as tribos se reuniram em Betel. Lá, elas clamaram a Deus, perguntando, Ó oh Senhor Deus de Israel, por que aconteceu isto em Israel, que falte hoje uma tribo em Israel? Juízes 21, versículo 3. A perda de uma tribo era vista como uma tragédia nacional, não apenas porque significava a perda de vidas, mas também porque comprometia a integridade das doze tribos que formavam o povo de Deus. No entanto, as tribos se viram diante de um novo dilema. Durante a guerra, elas haviam feito um juramento de que não dariam suas filhas em casamento aos benjamitas sobreviventes. Com apenas 600 homens restantes e nenhuma mulher para formar novas famílias, a tribo de Benjamim estava condenada à extinção. O juramento. Embora feito em um momento de ira, agora se tornava um obstáculo para a preservação da tribo. Para resolver esse problema, os líderes das tribos bolaram um plano controverso e moralmente questionável. Primeiro, descobriram que a cidade de Jabes Gileade não havia participado da guerra contra Benjamim. Como punição, atacaram Jabes Gileade, matando todos os homens e mulheres casadas e poupando apenas 400 jovens virgens, que foram dadas como esposas aos benjamitas sobreviventes. Mesmo assim, ainda restavam 200 homens sem esposas. Para solucionar essa questão, foi tomada uma decisão ainda mais surpreendente: Durante uma festa em Siló, os benjamitas foram instruídos a se esconder nas vinhas, e quando as jovens de Siló saíssem para dançar, eles deveriam raptar as jovens para tomá-las como esposas. Este plano bizarro e moralmente ambíguo foi visto como uma forma de contornar o juramento feito pelas tribos. Embora as tribos não dessem diretamente suas filhas em casamento aos benjamitas, o problema foi resolvido de maneira indireta. Essas soluções, embora práticas do ponto de vista da preservação de Benjamim, levantam questões morais profundas. A violência e a objetificação das mulheres continuam, ecoando os mesmos problemas que deram origem à tragédia em GBA. O arrependimento das tribos, embora genuíno, não resultou em uma solução justa ou ética. A preservação de Benjamim foi alcançada, mas a que custo? A história da concubina do Levita e os eventos que se seguiram levantam uma questão central. Onde está a linha entre justiça e vingança? O desejo inicial de punir os culpados em Gibeá era legítimo, mas a resposta das tribos de Israel rapidamente saiu do controle. O massacre que se seguiu à tentativa de fazer justiça resultou na quase destruição de uma tribo inteira. O que começou como uma busca por justiça acabou se transformando em uma violência desenfreada que afetou todo o Israel. Essa narrativa nos força a refletir sobre os perigos da vingança. A justiça, quando motivada por emoções descontroladas, como a raiva e o orgulho tribal, pode rapidamente se transformar em uma força destrutiva. Em vez de focar na punição dos responsáveis diretos pelo crime, as tribos de Israel atacaram indiscriminadamente, levando à devastação total de Benjamim. Este excesso de violência levanta questões profundas sobre a natureza da justiça e os limites da retribuição. Quando a busca por justiça se transforma em uma vingança desmedida, os resultados podem ser catastróficos, como visto no quase genocídio da tribo de Benjamim. O livro de juízes enfatiza o caos moral que dominava Israel naquela época. Naqueles dias não havia rei em Israel. Cada um fazia o que parecia reto aos seus próprios olhos. Juízes 21, versículo 25. Essa frase, repetida ao longo do livro, serve como um comentário final sobre o estado moral de Israel. A falta de uma liderança centralizada permitiu que o relativismo moral se instalasse, e as consequências disso são vistas tanto no crime cometido em Gibeá quanto na resposta violenta das outras tribos. A história também nos convida a refletir sobre a responsabilidade coletiva de uma nação em combater a injustiça. O crime em GBA foi cometido por alguns, mas a falta de ação dos outros moradores da cidade os tornou cúmplices. Eles falharam em impedir a violência e proteger os vulneráveis, o que culminou em uma tragédia nacional. No entanto, a resposta das tribos de Israel também foi uma falha moral. Em vez de procurar uma forma de reconciliar justiça e misericórdia, elas optaram por uma retribuição violenta que quase destruiu uma parte significativa de seu próprio povo. Essa linha tênue entre justiça e vingança é uma das grandes lições desta narrativa. Quando as sociedades se afastam de princípios morais claros e permitem que a raiva e o desejo de vingança guiem suas ações, a destruição é inevitável. A guerra civil em Israel, provocada pela tragédia da concubina do levita, serve como um alerta sombrio sobre os perigos de uma justiça sem limites e uma vingança desenfreada. A história da concubina do levita, narrada em Juízes 19 a 21, é uma das passagens mais perturbadoras e moralmente complexas da Bíblia. Sua brutalidade explícita, tanto no crime cometido quanto na resposta das tribos de Israel, nos obriga a refletir profundamente sobre questões de justiça, vingança e moralidade. Embora seja uma história ambientada em um contexto histórico e cultural muito distante do nosso, suas lições são atemporais. Em primeiro lugar, a narrativa alerta sobre os perigos do relativismo moral. Cada um fazia o que parecia reto aos seus próprios olhos. Juízes 21, versículo 25. Não é apenas uma descrição da situação em Israel naquele tempo, mas também um aviso para todas as sociedades que perdem seu senso coletivo de certo e errado. Quando não há uma base comum de valores morais, o caos inevitavelmente segue. A história de Juízes XIX é um exemplo extremo de como a ausência de uma autoridade moral pode levar à desintegração social. Em segundo lugar, a história nos faz pensar sobre o tratamento dos vulneráveis em nossa sociedade. A concubina, desde o início, é tratada como alguém de valor inferior. Seu status social a torna vulnerável, e isso é explorado tanto por seu próprio senhor, o Levita, quanto pelos homens de Gibeá. Sua brutalização e posterior desmembramento são reflexos de uma sociedade que falhou em proteger os fracos e marginalizados. Esta lição é especialmente relevante em um mundo onde muitas vezes aqueles que estão em posições de vulnerabilidade são os primeiros a sofrer nas mãos de uma justiça seletiva ou de uma vingança cega. Outro ponto importante levantado pela narrativa é o perigo da indiferença. Os moradores de Gibeá que não participaram diretamente do crime, mas que também não fizeram nada para impedir a violência, são tão culpados quanto os perpetradores. A indiferença diante da injustiça é uma das maiores ameaças à justiça verdadeira. O silêncio e a inação dos habitantes de Gibeá permitiram que o crime ocorresse e suas consequências foram devastadoras para toda a nação. Esta é uma lição poderosa para nós, lembrando que a omissão também é uma forma de cumplicidade. A rápida escalada do conflito também nos ensina sobre os perigos da vingança desenfreada. O desejo inicial das tribos de Israel era justo punir os culpados pelo crime em Gibeá. No entanto, essa busca por justiça rapidamente se transformou em uma fúria vingativa. Que quase resultou na extinção de uma das tribos de Israel. A vingança, mesmo quando motivada por um desejo de corrigir um erro, pode rapidamente sair do controle e causar mais danos do que o próprio crime original. Finalmente, a história da concubina do Levita nos desafia a refletir sobre o papel da liderança e da moralidade coletiva em uma sociedade. A ausência de uma liderança moral forte em Israel durante o período dos juízes permitiu que o relativismo moral se instaurasse. Quando as pessoas agem com base em suas próprias noções de certo e errado, sem uma autoridade moral para guiá-las, o resultado é o caos. Esta é uma lição importante para qualquer sociedade que valoriza a justiça e a coesão social. A história de Juízes 19 a 21, embora difícil de digerir, oferece lições profundas sobre a natureza humana, a justiça e os perigos de uma sociedade que abandona seus valores fundamentais. Que possamos aprender com esses erros do passado e aplicar essas lições em nossas próprias vidas e comunidades, construindo uma sociedade mais justa, compassiva e consciente da dignidade de todos os seus membros.